Olá, está no ar mais um Direto de Maricá. Olha que notícia boa. Os micros e pequenos empresários de Maricá poderão ter mais facilidade no momento de conseguir empréstimos. A Secretaria de Desenvolvimento Econômico iniciou uma tratativa com a Agência Estadual de Fomento, a AGRIO, com o SEBRAE e representantes do comércio da cidade sobre a possibilidade de os empreendedores locais obterem linhas de crédito diferenciadas que permitem a viabilização de investimentos em seus negócios. O objetivo é criar uma forma do poder público olhar para os micros e pequenos empresários de Maricá e fomentar o desenvolvimento econômico no município. Mais de 20 mil estudantes da rede municipal de ensino de Maricá retornaram às salas de aula nos últimos dias, já com os novos uniformes e kits escolares entregues pela prefeitura. Dentre as novidades para o ano letivo de 2018 está a expansão da rede municipal, com a previsão de inauguração de 8 novas unidades até o final do primeiro trimestre. As unidades ficam em Santa Paula, Boqueirão, Pedreiras, no Minha Casa Minha Vida de Inuã e no Minha Casa Minha Vida de Itaipuaçu, no Flamengo e Jardim Atlântico. A prefeitura também vai entregar 36 novas salas de aula e 13 quadras com vestiário. Anote na sua agenda, neste sábado, 3 de março, tem mais uma etapa da Feira de Adoção de Cães e Gatos. A feira desse final de semana vai contar com 30 animais adultos. O evento vai acontecer de 9 às 15 horas na Praça Orlando Barros Pimentel, aqui no centro da cidade. E não perca tempo, os contribuintes de Maricá que ainda não quitaram o IPTU de 2018 têm uma nova chance de pagar o tributo com um desconto de 15% na cota única. O prazo foi prorrogado até 20 de março. Quem preferir também pode pagar o imposto em até 11 vezes sem juros, com a primeira parcela vencendo também em 20 de março e a última no dia 28 de dezembro. A guia de pagamento pode ser retirada no site da Prefeitura ou nos postos de atendimento do SIM. Não deixe de acompanhar outras notícias em nosso site e também nas redes sociais. Prefeitura de Maricá, mais perto de você!